Lidar com isso, o foco aberto é muito importante.
conexão? A conexão, eu acho que é a junção disso tudo, do tema, do estímulo interno, do estímulo externo, do foco aberto. Porque a conexão você vai ligar um no outro. Então você pode permear cada hora em um. Uma hora você está focado no estímulo interno, outra hora no estímulo externo, uma hora com foco mais aberto. E eu acho que a conexão propõe não trabalhar isso separadamente, mas é um conjunto. São todas essas habilidades, todos esses poderes juntos. E isso enriquece, isso traz liberdade, porque te proporciona muita propriedade. E quando você domina esses conjuntos, é de uma potência muito incrível para trabalhar o tema. Porque ao mesmo tempo, o seu tema está ali fortalecido, ele ganha dimensão porque ele tá embasado em elementos fortes. E aí os seus poderes de transitar nessas habilidades é que torna o seu tema tão poderoso e tão livre, com capacidade de botar as suas coisas. E isso que é liberdade artística, é o nosso dentro de um tema, é o nosso dentro de coisas que são prontas e que a gente é chamada a participar. Mas é a nossa liberdade de colocar o nosso. E para isso a gente tem que dominar alguns elementos que são fundamentais para isso. Então isso é o que eu queria mostrar. O poder da habilidade artística. Né? Ela te mantém atual porque te permite colocar o seu. E não simplesmente fazer ações. Fazer ações tem que ter um sentido, tem que ter um significado. E o significado é colocar o nosso. O nosso é que traz tanto poder para aquilo que a gente está fazendo.